受伤了，需要医疗兵。 医疗兵，我受伤了。
avistei, um soldado hostil. Avistei uma metralhadora hostil, seu perigo. Avistei, um soldado hostil. Eles estão me cercando aqui! Aqui está a munição, pega logo! Estamos controlando o objetivo alvo. Atenção, o objetivo chave está neutralizado. Estou vendo um soldado hostil. Estou vendo um soldado hostil. O objetivo Bravo acaba de ser tomado. Thank you.
тебе, медпакет. Вот, медпакет, возьми. Вот, ваши медицины. Медпакет, возьми! Пакет, возьми!
медицинская помощь! На, медпакет!
User joined your channel. Come on. Told you. Come on. Aí sim. Aí eu fico famoso. E agora que vai chegar o cara bom. A audiência vai quadruplicar. Tem que estar numa expansão que eu não tenho, né? Mas tinha essa expansão. Final stand. Вот медпакет, возьми. Вот медпакет, возьми. Thank you.
Vou entrar no outro aqui, que esse de rico não tem.
Возьми!